A gente vai falar agora sobre a filha do cantor Belo, que está presa. O cantor Belo diz que está surpreso e arrasado com a prisão da filha caçula, a Isadora, de 21 anos, estudante de odontologia. Presa acusada de fazer parte de uma quadrilha que aplica golpes eletrônicos. Isadora foi detida com outras 11 mulheres que eram contratadas para seduzir as vítimas do golpe. Quer dizer, elas passavam a conversa, segundo a polícia, a quadrilha passa a conversa, usa mulheres bonitas e ela é uma moça bonita, tem fotos dela. Pode colocar as fotos dela com o Belo e fotos somente dela também, por favor, para que as pessoas conheçam a filha do Belo. O cantor diz que está arrasado com a prisão da filha, a Isadora, de 21 anos. Tem reportagem, se assiste agora. Ao chegar à cidade da polícia, Isadora Alckmin Vieira, filha do cantor Belo, tenta esconder o rosto. Uma imagem que contrasta com as fotos postadas nas redes sociais. Aqui o pai parabeniza a filha pelo aniversário. Mas a estudante de odontologia, de 21 anos, se rendeu à facilidade de receber de 5 a 6 mil reais por mês no mundo do crime. Segundo a polícia, Isadora era responsável por enganar principalmente idosos. A filha de Belo induzia as vítimas a repassarem seus dados bancários e a entregarem seus cartões a outros integrantes da quadrilha. O contato era feito por telefone, com apoio de um programa de dados sofisticado. As gravações eletrônicas idênticas a instituições bancárias. Por favor, digite os números do seu cartão. Com a certeza de estar falando com a central de atendimento do banco, as vítimas seguiam as instruções e digitavam no teclado do telefone a senha do cartão, que acabava na tela dos computadores dos golpistas. Notebooks, máquinas de cartão, cartões de crédito e telefones celulares usados para cometer o crime foram apreendidos pela polícia. Chamou a atenção essa carta encontrada com um bando. Eram as orientações de como as golpistas deveriam falar com as vítimas durante as ligações. O motivo do meu contato é para a confirmação de uma compra que está sendo realizada neste momento, no valor de R$ 1.700. O senhor reconhece essa compra? O escritório da quadrilha funcionava em um apartamento neste condomínio, na Barra da Tijuca, área nobre do Rio de Janeiro. Segundo a polícia, o esquema criminoso chegava a faturar R$ 1 milhão por mês. Parte desse dinheiro era entregue a traficantes da maior facção do estado, que, em troca, ofereciam proteção ao grupo. Mais uma diversificação da atividade criminosa dele, mais uma fonte de renda que é aplicada lá na principal atividade criminosa deles, que é o tráfico de drogas e de armas. Eles conseguem alcançar um lucro criminoso de cerca de 600 mil a 1 milhão de reais por mês. Segundo a Delegacia de Combate às Drogas, todo o esquema é comandado por Jorge Luiz Moura Barbosa, conhecido como Alvarenga, e Mário Silva Ribeiro Leite, o Bigode. Os dois são alguns dos comandantes do tráfico no Parque União, uma das comunidades do Complexo da Maré, na Zona Norte. No local funcionam outras centrais do esquema. A investigação prossegue, tanto para identificar e prender os líderes dessa organização criminosa, porque essas mulheres foram presas simplesmente integravam um núcleo operacional, né? Há outras pessoas por trás, né? Com outras pessoas que exercem comando. A gente espera, né, localizar em breve esses criminosos, bem como conseguir a localização correta dessas centrais dentro do interior dessas comunidades. A polícia também investiga quem são os motoboys, que a mando da quadrilha iam até a casa das vítimas recolher os cartões de crédito e repassá-lo às mulheres que participavam do esquema. Há pouco mais de 15 anos, o pai de Isadora foi acusado e, em seguida, condenado a cumprir 8 anos de cadeia por tráfico de drogas, associação para o tráfico e porte ilegal de armas. Belo passou a ser investigado depois de escutas telefônicas o flagrarem negociando a compra de um fuzil. Olha, eu já vou conversar agora com a Anabel Reis. Ela está ao vivo com a gente, a nossa repórter. A Anabel Reis já vai aparecer aqui. Mas eu só queria explicar rapidamente. Eram várias formas de atuação, mas uma delas me chamou a atenção. Repare, só mulher bonita, moças bonitas, novas, jovens, elas tiram fotos
provocantes, fotos com decotes, colocam no WhatsApp e entram em contato com homens, na maioria das vezes idosos, e informam, falam, olha, eu sou da equipe do cartão de crédito, o senhor pode estragar agora, destruir esse cartão de crédito, porque nós vamos enviar outro para o senhor, para o senhor não cair num golpe. Então o senhor pode destruir esse cartão. A pessoa começa a conversar com a menina, olha a foto, fala, nossa, que moça bonita. E ela toda educada, toda simpática. Aí o rapaz, o senhor lá, começa a puxar papo. Lombardi, começa a puxar papo com essa moça. A moça fala, olha, inclusive eu vou ter que passar aí para pegar o cartão destruído. E ganha confiança, né? Aí ganha confiança e ele fala, ela vai vir aqui buscar. Aí ela manda um motoboy, em cima da hora ela fala assim, senhor, não vou conseguir chegar, tá indo o motoboy da empresa. O cara falou, ah, tá bom, vou continuar batendo papo com ela aqui, entrega o cartão. Só que o cartão tá destruído, mas o chip não. Porque eles pegam o cartão tem um chipzinho pequenininho, se você pegar o seu cartão de crédito ou débito, você vai ver, tem um chipzinho desse tamanhinho. Aquela fita que tinha atrás, que a leitura, do leitor que a gente passava, aquilo não usa mais. Não, acabou, né? O chip é a alma do cartão. É isso. Então eles cortam o cartão, só deixa o chip. A pessoa destrói o cartão, acha que o cartão está totalmente destruído, mas não está, o chip está intacto. A pessoa levou o cartão embora, vai usar o chip e vai fazer compras. Eles movimentavam até R$1 milhão. Então, e olha, você que está nos vendo agora, então, vem buscar o cartão, vem. Corta o chip no meio. Pronto. Corta o chip no meio. Acabou. Não precisa vir buscar o cartão, não, porque eu tô jogando. Vou jogar fora. Mas tem gente que faz e não adianta, tem gente que acredita, precisa de gente de idade. Então corta o chip no meio com a tesoura e acabou. Anabel tá chamando. Anabel Reis, você acabou de conversar com o delegado. O que o delegado falou sobre essas prisões e a filha do Belo? Qual que é o envolvimento dela nessa quadrilha? Estudante de odontologia, minha gente. O Belo disse que até perguntou para ela outro dia como é que tava a faculdade. Conta pra gente, Anabel. Boa tarde. Boa tarde. Ela é uma estudante de odontologia, inclusive aí em São Paulo, mas foi presa aqui no Rio de Janeiro. Segundo a polícia, a função dela era justamente enganar principalmente pessoas idosas. E ela receberia cerca de 5 a 6 mil reais por mês para cometer esses crimes. Só que o esquema era sofisticado, contava com um programa de dados. Nem sempre a pessoa precisava falar a senha para ela. Tinham gravações idênticas às instituições bancárias e a pessoa digitava na tela do próprio telefone e o número da senha aparecia lá na tela dos golpistas. E outra coisa que chama a atenção nesse quadro é que essa quadrilha, ela não é só especializada em golpes financeiros. Ela está ligada à maior facção de tráfico de drogas aqui do estado do Rio de Janeiro e principalmente ali na área do Complexo da Maré. Esse dinheiro dos golpes, parte desse dinheiro, era dado para a facção criminosa para eles investirem na compra de drogas e armas. Com a Isadora foi encontrado um celular avaliado em R$4 mil e um notebook. Segundo a polícia, ela vai responder por associação criminosa. E na chegada ali na delegacia, ela tentou esconder o rosto. Uma imagem que contrasta com as fotos que ela compartilhava nas redes sociais. E a polícia também disse que vai continuar investigando, porque outras centrais como essa existem espalhadas por diversos pontos aqui do Rio de Janeiro e também dentro das comunidades. Então essa investigação vai continuar. Só esse núcleo que a Isadora fazia parte faturava cerca de R$1 milhão por mês. E essa central que foi estourada ficava em um apartamento, num condomínio de luxo, na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio de Janeiro, uma área nobre aqui da cidade. Muito bem, Anabel trazendo as informações direto do Rio de Janeiro. Daqui a pouco você volta atualizando o noticiário, trazendo novas informações. O cantor Belo diz que está arrasado. Tem o que o Belo falou? Olha o que o Belo disse. Aqui as moças bonitas que participam dessa organização criminosa, eles escolhem. Aí o Belo disse, estou muito surpreso e arrasado com tudo isso. Eu não sabia de absolutamente nada, falei com ela semana passada por telefone e ainda perguntei de tudo, da faculdade e tal. Dei sempre todo o suporte como pai, pensão, faculdade, educação e amor. Me sinto muito triste e quero ser respeitado neste momento. Belo, o cantor que é daqui de São Paulo, mas mora no Rio há muito tempo, foi preso em 2004.
4, né, por associação ao tráfico, estava escondido na casa dele, e na casa dele tinha um bunker, onde ele se escondeu, mas acabou sendo localizado e preso. Foi preso e processado e condenado porque tentou comprar uma metralhadora na época. É isso. Agora, de qualquer forma, é triste para um pai ter uma filha, você coloca a filha na universidade, uma garota bonita como essa, e está dando golpe, dando golpe, dando golpe, dando golpe. É um absurdo isso.